para refletirmos neste dia. Professor, uma fagulha de razão em um campo de incompreensão. Ser professor hoje em dia não é fácil, pois além de receber muito pouco pelo seu serviço, passa por momentos vexatórios. Cada vez mais, perde moralmente a sua tão falada liberdade de cátedra. A busca do lucro como objetivo primordial de ser empresário transforma a educação em uma verdadeira indústria da época da Revolução Industrial. Professores que não ministram aulas, pois são meros profissionais dentro de uma linha de produção, jogando conteúdo para, no final, colher poucos produtos de qualidade e muitos com defeito. É a indústria dos números. Ou seja, no vale quanto pesa, busca-se quem aprovou mais no PAS, no vestibular, no Enem. Nesta indústria diferente, o ao mestre com carinho se transforma apenas em uma bela melodia de um filme já tão distante que não nos permite mais humanizar as aulas. Pois, meras máquinas que somos, resta-nos jogar. Jogar conteúdo que não transforma a alma humana. Não é um conteúdo que fica, que perdura. São meras palavras ao vento, como estas que escrevo, que logo esqueceríamos não fosse o Face a nos lembrar rotineiramente. Mas enganam-se aqueles que acham que na universidade tudo vai mudar. Os números existem e estão aí. Cada vez mais gerados por fórmulas matemáticas maravilhosas construídas no passado por homens que pensavam, que traziam a luz. Dentre eles, Arquimedes, Pitágoras, Descartes, entre outros. O Enade nos demonstra qual o curso melhor, qual a faculdade melhor. Será que é assim? Os números espelham a realidade dos fatos ou são meros dados jogados, viciados em uma publicidade que não demonstra o humanismo por detrás de uma prova? Os nossos professores hoje são máquinas do saber, mas não do conhecer, do aprender, do viver. Nos vangloriamos quando reprovamos ou quando aprovamos seres humanos e esquecemos que dentro de cada aluno existe um ser diferente. Mas isto não é culpa nossa, pois como mestres aprendemos a ensinar, mas não a andar juntos. E nesse ponto o empresariado conseguiu nos distanciar do elo que ligava o mestre ao discípulo. Qualquer reclamação, nos demitem. Como produtos descartáveis de uma indústria mecanizada e não mais humana. Somos o elo de ligação entre aquele que nasce sem saber e aquele que morre cheio de conhecimento. Durante a metade de nossas vidas, ouvimos e ouvimos nossos mestres, pois sem eles, não somos ninguém. Ser professor é muito mais do que ir para uma lousa. Branca, preta, verde. Ser professor é olhar cada aluno com carinho. Naquela cadeira sentado, que já sentei, querendo entender o que o mestre falava, às vezes tímido para perguntar, olhava apaixonado por uma matéria ou outra. Às vezes me perguntava, será que ele ou ela vai me ajudar a entender? Será que ao tirar uma nota zero, ele ou ela vai falar comigo? Perguntar o porquê? Não somos máquinas, não somos números, não somos somente trabalhadores. Somos heróis por lutarmos por um mundo com educação, conhecimento e humanidade. Bom dia do professor a todos que fazem parte de minha vida, meus alunos.